bate no trajeto, dois, bate no três. Um, dois, três. Ah, tô de boa. Não. 3, 2. Ah, teve um dia que eu fiz de. Cara, teve um dia que eu fiz de boa e ninguém nem percebeu. Vocês nem iam perceber se não falasse. Meu amigo, olha quanto eu hit, ó. Vamos lá, morri. Que isso? Olha quanto eu hit, eu morri. Você é louco. Calvície toda hora. Assim, ah! Morri. Me matei, mano. Tá vendo? Chamou de crossfiteiro, abalou. Abalou. Ou, oh, não chama de crossfiteiro, irmão. Complicou. E morreu? Ah, ué. Ah, morri também. F. Deu bom. É mesmo. Ui. Joia. Ui, fudeu. Fudeu com o Doku. Eita desgraça. Ai, morri. Ah, velho. Morri. Morri também, velho. Ah, eu tô claro, bosta. Meu Deus. O salve da montanha deu certo. Mais um. Morrendo Douglas, velho. Vai se fuder com esse cara. Tu é doido. Olha a magia. Quem mais morreu aí? O top. Eu morri, velho. Cadê, viado? Tu deu o que aí? Eu vim aí com a magia. Tava de boa, velho. Tava de boa. Os caras soltou o boss lá, velho. Soltou. Esse é aquele o botário batendo, viado. O Xande e Tony estão dizendo aqui. Volto mais lá, não. Eu não volto mais lá, não. Morri no tomar também, pô. Como esse jogo a Astera tá todinha aqui, no... Clipa aí, a Astera todinha aqui, ó. Tu visse aí, cara. Clipa aí. Caralho, viado. Viado. Viado, matou o top lá, o EK. O Kurosaki. O Warrior Skill. Parabéns quem fez isso aí, parabéns. Caralho, eu tava escutando aqui, eles estavam falando do... Eu queria conteúdo, do mas não tanto. Ah, bom. Eu levo, aí se eu ficar com vontade eu fumo. Mas eu não tenho hábito, acho que faz muito mal. Meu Deus, a borboleta tá me trapando, véi. Matei! Mato mesmo! Com Ted! Aqueliote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Gift
cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Ah? A gente tá... Acabou o quê? 30.5, viu, Kevin? Dobrou, viu, Kevin? Falei que ia dobrar você. Vocês são nojentos, seus coitados. Vai jogar com zero bot, senão você não faz nada. Morreu pra 4 bonecos, mano. Leva 500, velho. Como que pode um cara horroroso desse digitar no jogo? Tem coragem de digitar. Podre. Mano, é muito bom. Vamos ter essa versão sem bot. Ô, Billy, eu te amo, Billy. E agora vai todo mundo aqui de frente. Esses horrorosos que jogam no teu OT. Que falam pra caralho. Que tem coragem de digitar no jogo, mas é um podre, moleque! Podre! Eles têm que ter ciência de quem os caras contratam. Eu juro por Deus. O dinheiro que esse cara tá ganhando pra ser GM, se o Rubinho me der, eu só não chupo ele. O resto, eu faço tudo. Se ele quiser que eu lave a casa dele, lave o banheiro, fique GM, fique teletransportando, fique cuidando do site, fique cuidando de tudo. Se ele quiser, fique soprando pra mim nos dias de calor. Eu sopro. Pro cara entrar no jogo e dizer assim, cara, por gentileza, não reporte não, porque eu tenho mais o que fazer. Cara, mas você... Eu... Então, pessoal, uma coisinha, gostaram do vídeo? Deixa o like, gente, ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.